Donc, je vais chanter cette comptine. C'était ma mère qui me l'a chantée et aujourd'hui, je chante à mon fils Yuto. C'est sa roue, c'est sa roue, fosse minha. Eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante. Para o meu amor passar. Nessa rua tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Seu coração. Tu roubaste o meu também. Seu coração. É porque eu te quero bem.